Salve, salve, galera! Sejam todos bem-vindos ao canal LZN Expedição. Como vocês viram aí na primeira parte do vídeo, mostramos a parte dos funcionários. E agora a gente vai mostrar a parte do administrador da metalúrgica, né, Fê? É, pessoal, para quem não viu o primeiro vídeo, vai lá no canal, tem o primeiro vídeo deste local. Então, nós estamos num vilarejo abandonado hoje, porque esse local todo vai ser demolido para construir um empreendimento imobiliário, casas de alto padrão. E aí a gente veio mostrar, gravar essas casinhas para vocês. E assim, é uma sensação que a gente tem que saiu todo mundo correndo, largaram tudo. Parece que o pessoal teve que largar tudo às pressas, porque tem móveis, tem cama, tem muito objeto pessoal ainda. Tá bem então, arrumadinho, né, filho? No primeiro vídeo vocês vão ver a escola, a primeira casa, o primeiro casarão aqui, que é bem antigo. Então corre lá no primeiro vídeo, o link tá aí na descrição, beleza? Bora pro vídeo agora. Bora, galera. Isso aqui, ó, da primeira parte do vídeo. E aqui, ó, tem uma areazinha que era uma rua, né, antigamente. E aqui a gente já percebe que tinha uma iluminação antiga aqui. Tudo cheio de árvore aqui. E vamos entrar, Nandinha. Nossa, eu tô vendo já sofá. Nossa. O negócio é chique aqui, hein? Meu, que casarão. Que casa. Essa aqui provavelmente era do... Nossa, imagina chegar aqui à noite. Olha aquele cachorro ali na porta. Meu. Porém no mato, hein? Nossa. Então é isso aí, galera. Bem antiga. Aqui. Isso aqui me parece assombração, hein? Essas estátuas de cachorro, hein, filho? Nossa, que estranho, Nossa, né? Nossa senhora. O que foi? Vamos que vamos. É grande, hein? Meu Deus, olha o tamanho dessa casa. Gigante, hein, filho? Será que era uma família só que morava aqui? Não, aqui era mais de uma família. Olha Caraca. Os cachorrinhos. Isso aqui assusta ou não assusta um doguinho desse aqui, ó? E até arrumaram a orelhinha dele na... Nossa, um lugar grande, né, Lu? Uma casa boa. Muito grande. Seixa! Essência. Nossa, cristaleira, Fê. O que te lembra essa cristaleira? Essa cristaleira, o hotel, né? Nossa, igualzinha, Fê. Igualzinha, olha que móvel. Olha Mas os esse detalhes. Trinco aí não é dela, não. Olha os detalhes do móvel. Nossa, que cristaleira chique, hein? Segura Meu aqui que Deus. Eu vou abrindo as coisas. Nossa, TV e essa TV, antiga. Fi? Massânio, fi. Nossa, que casa grande, Lu. Muito grande. Deixa eu ver se dá pra pegar aqui o modelo dela. Olha. Muito antiga, gente. A lateral dela é de madeira, né, Lu? Sim, toda de madeira, ó. É. Antiga. É. Ah, aqui, ó, tinha uma área separada, fi. Olha a pia, que é antiga, galera. Oi? A pia é antigona, Sim. Vou mostrar essa parte aqui, dentinho tá aí dentro. Hã? Deixa eu mostrar essa parte aqui. Nossa. Aqui era outra churrasqueira individual de uma outra família, né? Essa aqui é provavelmente Cada era... família tinha sua área, né? Mas essa aqui acho que era mais a do gerente, né? Individual. É. Aqui, ó, pode ver, ó. Ele tem até uma piscina, ó. Nossa, tem não. Tem assim, piscina separada. Sério? Ó. Só pra ele, ó. Olha, é mesmo. Que legal, né? Uma piscininha separada pra ele. Era umas casinhas top, hein? Sim, era bem arrumado isso aqui. Ali tem mais umas casinhas, depois a gente mostra. E vamos partir lá pra dentro lá. Nossa, olha. Muito boa, ó. O cano ali da churrasqueira. A chaminé ali. Churrasqueirinha boa pra caramba. A cadeirona aqui, ó. Antiga. Agora a gente vai na parte da cozinha. Tem até o sofá, fi. O que, que é essas garrafas aqui, ó? Essa garrafa aqui tá meio suspeita. Pisca-pisca de. Sofá antigo também, né, Lu? Muito antigo. Ó. É, mas é pano, não é couro, não.
Licença. Ainda tem objeto pessoal aí, hein? Nossa, muita coisa aqui, hein? Tinha criança. Nossa, olha os armas. Isso aqui era parte de criança, filho. O cavalinho. Quer que eu entre aqui? Ai, perigoso aí, hein? Nossa, aqui ainda continua a cama, filho. Meu, destruíram tudo. Um monte de boneca. Guarda-roupa. O quadro. Nossa, esse cavalinho aqui é bizonho. Olha o naipe do cavalinho. Meu Deus, filme de terror, né? Nossa, tem que ver essa roupa que tá pendurada aqui no cabide. Eu não vou entrar aí, não. Nossa, isso aqui é de filme, Deus, Fê. Livre. De época, ó. É? Tudo bordado à mão, ó. Não sei se vai conseguir ver, ó. Nossa, tiraram tudo. Toda bordada à mão, ó. Tudo do guarda-roupa aqui, cara. Sim. Coberta. Isso aqui era quase de criança. Bastante coisa aqui, ó. Nossa, deixa eu ver. Nossa, muito bizarro, hein? Olha o que é isso aqui, ó, só de criança. Estranho que largaram tudo, né, Lu? Largaram tudo, né? Uma família simples, ela não ia deixar. Não. Tipo roupa, cortina. Sim, deixa eu ver só esse banheiro aqui. Nossa, tinha até banheira, fi. Sério? O negócio era chique. Olha aqui o banheirinho, o vaso. Esse vaso era bem pequenininho, filho. Bem pequenininho mesmo, ó. Vaso bem pequeno. Parece de criança, hein, Lu? Sim. Olha a banheira. Nossa, aqui. Até o... A parte do chuveiro aqui era bem baixa. A banheira, até a banheira era pequena, filho. É, verdade. Nossa, o rolo de papel higiênico tá aqui até hoje. Até hoje. Bem antigona mesmo essa casinha aqui, hein? Oh, até a porta é menor, ó, Lu. Você não passa aqui, ó. Não. De pé, ó, Luiz. Só? Ó, o Luiz bate a cabeça. Nossa, é todas as portas assim, Fê. A maioria, ó. Ó, a chave aqui ainda tá na porta, ó. Deixa eu ver. Chave. Será que roda? Acho que sim. Ó, tá bem conservada, ainda. Ó. Funciona. Nossa, aqui era o... A dispensa, né? A dispensa. Vamos ver a data de validade desse sal grosso aqui, ó. Nossa, o sal grosso era tão grosso, filho. Parece uma pedra. Nossa, será que sal grosso tem validade, filho? Tem. Nossa. Mas é bem baixinho aqui, né? As portas. Fogãozão de lenha, Lu. Tinha fogão de lenha na cozinha, ó. Deixa eu ver. Olha lá, nossa, pessoal, o tamanho desse fogão de lenha. Que chique, hein, Fê? Isso aqui é uma barrigudinha? O que é isso aqui? Ó. E esse é dos antigos, né? Que ele foi moldado, parece que na mão, sim, ó. Aqui, o cimento, ó, queimado. Esse é dos antigão, ó. Muito queimado. Aí tem a pia aqui, ó. Antiga também. Você vê que só pelas portinhas. Sim. Dá pra ver até os detalhes, ó. Das... Um lustre, né? Essa arandela, luz. Ó, lustre. Só esse ventilador aqui já é um museu. Isso aqui é um museu. Olha essa garrafa de licor. Garrafona de licor. É uma casa bem antiga. Mas abandonaram, você acha que quanto tempo aquilo? Ah, acho que... Uns 10 anos uns já? Uns 10 anos. Olha isso aqui, ó. Isso aqui, ó. É um faqueiro, né, é um faqueiro. Provavelmente essas caixas, assim, tudo trabalhadas, isso eram tudo faqueiros alemão. Olha o naipe, ó. Madeirona maciça. Nossa. Tem até uma aranha. Virou a casa da aranha. Ó. Da fábrica de estojo. 13 de maio. Esse maio é... Olha o armário. O armário é o que? Isso é uma cômoda, né? Uma cômoda bem antiga, ó. Estranho que na cozinha... Aqui tem outra cômoda, mas... É uma cozinha misturada com lavanderia. Lavanderia, porque tem tanque aqui, ó.
Olha esse paliteiro. Paliteiro, que antigo. Nossa. Lu, dá uma olhada nesse calendário 2013, né? 2013. Eu nem vou mostrar. 2013? 11 anos, filho. 11 anos, galera. 11 anos. Essa, mais ou menos, a data. Aqui, ó. Desde quando desativou aqui. Ó o tanque. Tanquezinho. Tanque. Bem caseiro, né, Lu, esse tanque? Muito, muito, muito antigo. E pode ver, as paredes ficaram pretas aqui, ó. É, por causa do fogão de lenha, né? Isso aqui, ó. Quem sabe que é isso aqui, ó. Se a gente tomar banho, né? Isso aqui é bucha. Isso aí é bom. Ó a cadeira aqui, ó. Essa é antiga também, hein? Sem sa. E aí, sai aonde? Nossa, aqui no quintal de volta, ó. Isso aqui era uma outra Nossa, casa. Nossa, gente, que casinha então, gostosa. Eu entendi, pessoal, que essa aqui era uma outra casa individual com uma cozinha grande aqui, né, Fê? O muito tamanho grande. Da portona. E aqueles pisos, ó. Antigo. Piso bem antigão, né? Bem antigo esses pisos aí. Década de 60 esses pisos. Ah, eu moraria fácil aqui, viu? Com certeza. Deixasse bem arrumadinha, bem limpinha. Ia ser uma delícia passar um final de semana aqui. E agora, pessoal, aqui a gente vai mostrar essa parte de fora. Tinha tanto fogão de lenha, Fê, é sinal que morava muita família. Então, isso aqui, que eu tô vendo aqui, viu? Mais outro fogãozinho de lenha aqui, com a bancadinha, não sei. Às vezes a pessoa não queria fazer comida dentro de casa pra não sujar, ficar cheiro forte. É, com certeza. Tem até uma geladeirona ali, ó, antiga da Antártica. Ó, aqui é uma área que tinha... Será que aqui era um barzinho? Ah, eu acho que eles tinham... Era muita comida, né, Fê? Então devia tinha que ter um freezer grande. É? E aqui tem uns brinquedos de criança, bastante Tupperware, ó. Quer mostrar aí, Lu? Não, vou lá e mostro aí pra você. Aqui, ó. Nossa, isso aí é antigo mesmo. Brinquedinho. Caixa. Que isso, bola? Deixa aí. A bola do Chaves, eu queria mostrar. Ó, e como rolava a festa aqui, ó, Fê, ó. É. Tem uma caixa só de... Bandeja, né? De bandejinha. E aqui é só brinquedo, ó, muito brinquedo. Brinquedinho, a caçambinha do caminhão. Ó. Sim. Tinha bastante criança, aqui, né? Aqui eu acho que ficava todos os brinquedos das crianças. Devia ser uma alegria só aqui. E essa parte de fora aqui? Aqui era o quê? Foi um galinheiro. Aí... Galinheiro. Peraí. Pegava umas galinhas. Ó, aqui era um galinheiro. Tá todo telado, ó. Era bem arrumadinho. Sim. Um telhado saía... Juntava as duas casas ali, ó. Telhadinho. Sim. E o freezerzão, né? Pra manter toda a carne. Freezer? Quem quer tomar um Guaraná aí, ó? Só pra você ver como é antigo, ó. Guaraná Antártica. Ó. Ó. Isso aqui, ó. Soda limonada. Mas já arrancaram a tampa dele, né? Sim. Tem nada dentro. Soda limonada é antigo, né? Aquilo ali parece uma mesa de boliche, é boliche, como é que fala? De sinuca, de bilhar. Né? Não era não, era um tampo de mesa mesmo. É? Tampão de mesa. Ó, galera, telhadinho bem antigo, essas telhas aqui, ó. Nossa, eu lembro na casa do meu avô que tinha essas telhas aqui, ó. Eu deitava na cama, ficava lendo o nome da cidade. É? Das telhas. Ah, é? Era muito louco. E aqui é uma outra casinha, Fê. Porque aqui com certeza era uma garagem, né? Aham. Uhum. Depois foi usado pra jogar talha. Nossa, colocaram aqui, os móveis aqui. Isso aqui é documentação, nem vou mostrar. Festa, firma. Aqui é bastante coisa de notas fiscais. E olha isso aqui, essa. Não, essa aqui é antiga. Poltrona, hein, né? Essa poltrona é que bonita, né, Lu? E ela é Nossa. O quê? Nossa! Ah, ela deve ser couro, filho. Pra tá mantendo até hoje, hein? Ô, Lu, essa poltrona tá novinha.
Isso aqui é uma lousa. Essa cama também tá muito boa ainda, tá, ó. A madeira tá. É dela. É beliche, fi. Porque beliche. É beliche, que ela tá desmontada. É verdade, porque ó. Porque é uma beliche. Aqui, as partes dela. Nossa, que legal. Tem um móvel aqui, ó. Bonitinho. Um vidrozinho. Olha o álcool. Nossa, isso aqui deve ser... Nossa, tá até colado. Nossa, como eu queria ver a data de validade. Aqui, ó. Ah, só tá aqui 6 meses. É? Dá nem pra saber a data da compra. Mas isso aqui tem mais de... Tô falando uns 20 anos isso aqui. Mas essas casas tá boa, cara. Tá muito boa. Daria pra morar tranquilamente aqui, passa, o pessoal, passa, de passa. Novo. Agora, pessoal. Vamos ver aqui. Agora a gente vai entrar na... A gente vai dar uma pausa aqui, rapidinho. Só vai beber uma água e daí a gente já continua aqui na casa aqui. Valeu. Galera, continuando aqui, né, Nandinha? Olha o tamanho da mansão aqui, ó. A gente já filmou aquelas partes lá de trás. Agora a gente vai mostrar essa parte aqui da frente. Aqui, ó, provavelmente tinha um jardinzinho. O proprietário aqui tinha todo o zelo aqui de, com a decoração. Uma garça com a, um cisne, né? Com o filhotinho. E vamos partir aqui. E aqui tem uma teia de aranha, hein? Aqui, ó. E aqui tem a casa, né, filho? Uhum. A gente já tá aqui escuro. Aqui todo de vidro. Sim, né? E aqui é na caixa de... Você viu que tá com a... Enfeite de Natal ainda, filho? E isso aqui é de louça. Engraçado, tem uns ovinhos. Ovinho do que seria isso aqui? Provavelmente. Aqui, sei lá. Ó, tem uns ovinhos aqui. Nossa, olha que estranho. Será que é de lagartixa? Sei lá, né? Pessoal, quem souber lagartixa se bota ovinho, ó. Tem um monte aí, ó. E aqui, ó, tem até um outro aqui, ó. Querida mamãe. Aqui já tinha um quintalzinho maior, né, filho? É, e essa casa acho que era melhor, viu? Oi? Essa Nossa, casa era melhor. De, e ela era de taco ainda, filho. É? Sobe lá. Boa, né, filho? Ainda tem aqui as cortinas, as ó. As cortinas, que é... As cortinas de trilho, né? Tem até a marcação dos trilhos ali ainda. E é taco, né, Fê? É, tudo de taco, o chão. Taco de... Nossa, aqui é grande, hein, Fê? Que casão, Nossa, eu já cara. Tô morrendo de dor de saber que vai demolir essa casa. Nossa, os cômodos muito grande mesmo. Nossa, que delícia, né? Vamos mostrar esse quarto aqui primeiro. Nossa, olha o tamanho do quarto, Fê. Caraca, meu. Nossa, muito grande. Gigante, gente, olha. Inteirinho de taco, ó, Fê. É verdade, ó. Inteirinho no taco. Agora o Duas motivo. Duas janelas. O que seria isso aqui? Era bem ventilado, hein? Nossa, muito grande. E tá muito bom, ó, pra vocês verem pela laje. Sim. Ó. Ó o modelo do lustre. Ilumina lá. É de bronze, fez isso aí. Ó. É bronze. Bonito, hein? Detalhe Chique. Dele. Bem bonito, hein? Legal. Nossa, depois vou mostrar pra vocês. Ele tem Nossa. Um monte de santo ali, ó, de imagem. Que tá bem escuro, hein, filho? Olha, tem um forro aqui, ó. Olha a altura dessa casa, cara. Nossa, safão, né? Meu Deus. Nossa. Os morceguinhos baixam. Ah, aí. Não. Deixa eu mostrar aqui. Morcego não é comigo. Deixa Puta aqui. Merda. Pessoal, aqui é outro quarto, ó. Os morceguinhos tá ali, ó. Nem vou incomodar eles. Só vou mostrar aqui. Nossa, Lu. Oi. Tem dois banheiros com banheira dentro, viu? Dois banheiros? Que eu vi, é. É? Chique a casa aqui, hein? E aqui tem um guarda-roupa, ó. Esse guarda-roupa é muito antigo. Muito antigão, mas tá sem nada já. Vamos aqui, Nandinha? Baixar, né? Por causa dos morcegos. Os morceguinhos estão na voando. Azete. Ó o banheiro, que top. Nossa, esse aqui já era chique, hein, Fê? Esse banheiro aqui já era muito chique.
Aqui era o box, ó. Ó, o banheiro aqui. Aqui era o box do banheiro. E aqui o cara, o proprietário, fez um armarinho. Fez um armarinho aqui, provavelmente tinha a porta aqui, que não tem mais, tá vendo? Ele devia guardar as toalhas de banho, tudo aí. Uhum. E aqui, nossa, essa aqui é antiga, pô. Esse pente aqui, ó. Antigão, isso aqui vendia nas feiras. E a banheirona, hein? Parte dos encanamentos. Desconexão. Tinha levado uma pia já. Nossa. Ó, a porta muito boa também, hein? Madeirão, hein? Nossa, o armário é bem um guarda-roupa, né, fi? Um guarda-roupa aí, hein? Ó, um guarda-roupão. Tá até com a chave aqui ainda. Ali eu tinha um... Não sei se era pra pôr terno, só esse tipo de coisa, assim. Você reparou todos os quartos com duas janelas dentro, sim, né? E é suíte, né, fi? Isso aqui é suíte? É. Eu acho que é suíte, né? Não, não é não. Não? A gente já deu a volta aqui na casa toda. Nossa, tem um negócio aí que você vai surpreender. Nossa, já me surpreendi. Olha o tamanho disso aqui, filho. Olha isso, galera. Um nossa, cofre. Isso aqui. Blindado, hein, filho? Caraca, meu. Cofrão. Mas tá vazio já, hein? Aqui era o dono da grana, então. Isso aqui é como se fosse o gerente, né, filho? Parte do dinheiro da empresa, antigamente eles não trabalhavam com cartão. A moeda era o dinheiro, né? Cheque. Então, às vezes até ouro, né? Uhum. Eles colocavam aqui no compartimento, aqui, ó. Olha o peso que é isso aqui. Isso aqui não consegue nem mover. Ouro, isso aqui. Joia, documento. Sim. Meu Deus, gente, é muito pesado, ó. Sim. Ó. Blindado, hein? Blindado, ó. Aqui era um... Nossa, deixa eu mostrar aqui. Um armarinho de cozinha, filha. Aqueles bem antigão, ó. As portas, ó. Tem até fralda de criança aqui, ó. Se... Mas a pia é recente, né? Você vê que tá na pedra, né? Trocaram, né? Trocaram, né? Olha as fotos aí. Olha isso aqui, ó, os detalhes desse quadro. Ó, tudo detalhado. Hoje em dia não faz nem isso. Isso aqui é madeirinha, ó. Ele tinha tudo... Tudo decoradinho. Isso aqui provavelmente deve ter sido de cordinha, ó, pra pendurar. Esse aqui deve ser um dos proprietários também, ó. Olha o quadrão. Antigamente eles colocavam a data, né, Fê? Aham. Do... Aqui, ó, se você colocar, ó. Isso aqui tava dentro desse aqui de vidro, ó. Jesus aqui também, tá, uhum. E daí já... Nem mexe. Tem uns santos aqui, ó, consegue ver, ó. Tem umas imagens de santo aqui. Não. O óculos de criança. Aqui, ó. Muito top, hein? Isso aqui era... Que finalizou, né, Fê? É, que finalizou, galera. Então é isso aí, galera. Mais uma casa. Mais um videozão top, né, Fê? É. Casarão aqui. Uma vila, né? Uma vila abandonada. E é isso aí. Com várias coisas dentro, com né? Com várias coisas dentro. Pertences pessoais. Brinquedos. Roupa, sapato, né, Lu? Muita coisa. Um cofre. Cofre gigante, muito, né? Muito grande. Então é isso aí, galera. Valeu, tamo junto. E agradecer nossos amigos aí, casal Anne Gilles. Vou deixar o canal deles aí na descrição. E é isso, né, Fê? É, e agradecer também todos os parceiros aí que tá sempre com a gente. Sim. E que mandaram a localização e... Não se esqueça de compartilhar esse vídeo, curtir bastante, comenta aí o que vocês acham. Se vocês já viram um local como este, uma vila assim. Eu nunca vi.
Nunca vi, nem em São Paulo, nem no interior. Nossa, aqui é bem top Apesar que tem mesmo. uma fazenda que também tem uma Sim. vila, né? Todinha abandonada. A gente vai gravar ainda Então é essa isso vila. aí. Valeu, tamo junto, é nóis. Até o próximo vídeo. Valeu. Tchau.